E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo beleza por aí? Tudo batuta? Aí, pessoal, ó, eu mostrei pra vocês aqui, ó. Tô hoje aqui, onde era a antiga roça de repolho aqui, ó. É, quem tá no canal acompanhando aí, né, lembra da roça de repolho aí. Então eu fiz a colheita do repolho, né, e agora estamos aí fazendo a reciclagem dos adubos que nós colocamos no repolho aí. E plantando aí o milho pamonheiro, né, o famoso 1051. Aqui, pessoal, como vocês podem ver aqui, ó, vocês podem ver que estão uns riscos aqui, ó, tá vendo? Então, esses riscos aqui eu fiz com a grade mesmo, né? Eu dei uma mão de grade, né? Aí na segunda mão de grade eu fui deixando os riscos, já marcando as ruas do milho, né? Aí eu tô aqui, ó, plantando de mão mesmo. Aí é pra cobrir, o tratorito tá lá no meio da terra, não sei se vocês estão vendo lá. Aí depois nós vamos chegar perto dele. Aí é pra cobrir, né? Eu vou pegar, eu vou passando o tratorito pra cobrir o milho aí, né? É, eu tenho até a matraca, pessoal. Só que assim, o problema da matraca é que, por mais que você regula ela, ela cai assim, cai nada, cai um, cai dois, cai quatro, cai cinco, cai nada, cai um, cai dois, cai cinco, né? E aquele lugar que cai aí acima de três caroços, quatro caroços, é, não dá espiga de milho que preste, né? É, aí, ou você tem que, vamos dizer assim, aquela cova que cai acima de três, você tem que ralear, né? Arrancar uns, pé de milho e jogar fora, né? Ou, se você deixar, você vai ter aí, é, numa cova aí, 3, 4 pés, 3, 4 espiga miúda, né? Então, eu prefiro plantar o milho assim um pouquinho mais artesanal aí, né? Que a gente faz assim meio no dedo mesmo, que nem a gente planta aí abobrinha aí, né? É, então assim, que eu acho que fica, você consegue espalhar um pouquinho mais a semente, né? Colocar aí média aí de 5, 6 sementes por metro aí, né? Pelo menos aí, né? Aqui os espaçamentos aqui das linhas aqui estão aqui mais ou menos um metro, mais ou menos, entre um risco e outro desses que vocês estão vendo aí, ó. Vai dar de 90 centímetros a um metro aí. É, com o milho doce aí é bom sempre plantar um espaçamento mais largo um pouquinho aí, né, para dar espiga mais graúda, né? Porque se plantar as linhas muito junto, uma que fica ruim para você colher quando você for colher, é, e outra que dá espiga miúda e para mercado, para os pamonheiros, para você vender espiga de milho é miúda, eles não gostam, né? Porque eles falam que a paia fica pequena, para pamonha. Dá até para você vender, vamos dizer assim, ele é descascado, natura, nas feiras, em bandejado, milho de bandeja, até que você vende. Mas milho, o 1051 miúdo, para você vender para os pamonheiros, eles não gostam. Então, ó, deixa o batuta para nós aí. Deixa eu colocar o milho aqui. Já vou deixar meu batuta para vocês aí, né? O sol tá tinindo. Ó, não sei nem se vocês viram o sol aí. Ainda bem que tá dando ventinho aí, o chapéu tá quase indo embora aqui. E eu vou plantar o milho aqui, pessoal, mostrar pra vocês como é que eu tô plantando aqui. Aí depois eu vou passar o tratorito pra cobrir. Aí no finalzinho aqui, ó, a nossa irrigação do repolho tá aqui, ó, no lugarzinho. Pode ver que tem até uma cinturinha de mata aqui, ó. Vou montar o cano que eu não passei a grata, tá vendo aí? Então a irrigação já vai estar no lugar, nem mexer na irrigação aí. É só plantar o milho e colocar pra molhar aí. Batuta que vocês estão? Bora pro trabalho aí.
Aí, pessoal, ó, tá vendo aí, ó? Finalizamos aí o plantio do nosso milho aí, né? É, que nem vocês viram ali, pessoal, como é que eu fiz o plantio desse milho? Eu fiz os regos, o suco, com a grade mesmo do trator, né? Já deixei ali no espaçamento mais ou menos de 1 metro, né? Uma vala da outra, um suco do outro, né? Aí coloquei, plantei manualmente a semente, que nem vocês viram aí, né? Eu jogando a semente aí, porque assim, eu tenho a matraca aqui, mas o que que acontece? A matraca, ela assim, ela cai nada, aí ela cai 2, 3, 4. Ela cai nada, ela cai 2, 3, 4. Então assim, fica bagunçado. Tem lugar que não nasce nada, porque não caiu nada, né? E tem lugar, tem cova aí que nasce aí 4, 5 pés, né? Aí então assim, aquelas covas que nasce 4, 5 pés, né? Ou você tem que raliar, arrancar e jogar fora, né? Ou você vai ter aí 4, 5 espigas fracas, né? Que como esse aqui é um milho doce, um milho 1051, milho para pamonha, né? É, vamos dizer assim, para os pamonheiros, se for espiga miúda, para eles não tem valor. Porque eles falam que fica, vamos dizer assim, pequeno para tirar a palha para fazer a pamonha, né? Então assim, eu preferi fazer o suco, né? Fazer o rego com a grade. Dá para mim fazer com tratorite também. Eu tenho, inclusive, eu fiz um sucador. Talvez uma hora aí eu vou até mostrar ele para vocês aí. Que eu coloco no tratorito, né? Tanto serve para mim chegar a terra nas plantas. Tem um vídeo de um tomate aí no canal aí. É, eu chegando terra com tratorito que é sucador, né? Bom, serve também aí para mim fazer o suco para plantar o milho. Mas como eu tava com trator e com trator ainda é mais fácil, né? Então eu fiz com trator o suco, deixei prontinho, né? Aí joguei os carocinhos com a mão mesmo, mais ou menos aí, ó. Um palmo mais ou menos aí, uma semente de milho da outra, né? Para dar um espaçamento bom aí. As linhas ficou mais ou menos em torno de 90 centímetros, tá? 1 metro, cada linha, uma linha da outra, né? Então assim, aí depois finalizei aí, que vocês viram aí, eu passando o tratorito, só para cobrir a semente, para tampar a semente, né? Aí a semente não pode ficar nem, vamos dizer assim, muito descoberta e nem muito fundo. Se ela ficar muito fundo, ela não nasce. Então você passa o tratorito rapidão de leve por cima, né? Só para dar uma chegadinha de terra nele. E aí agora finalizando, que eu mostrei para vocês aqui, ó, né? Finalzinho de tarde, ó, cadê? Ó. Viu aí? Nosso sol já se foi. Então, essa já é a melhor hora para irrigar. Então, estamos irrigando o milho aí, só esperar nascer aí com a benção de Deus, né? Então, pessoal, para quem acompanhou, para quem me aturou até o presente momento aí, né? Deixa aquele batuta para nós aí, vamos dizer assim, para o YouTube reconhecer aí que o conteúdo serviu para alguma coisa, né? E recomendar para mais pessoas estar assistindo aí, né? Então, deixa aquele batuta para nós aí, se inscreve no canal, venha acompanhar a minha família no nosso meio rural aqui. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E o nosso milho está molhando. E o nosso sol já se foi. Fui!